Tudo bom, pessoal? Fazer simulação do teste de aquisição, renovação, tá? Revólver. Devido à capacidade, a gente não pode fazer uma sequência de 10 disparos em 40 segundos, então a gente vai fazer a 5 metros e depois a 7. Então a gente vai fazer duas sequências a 5 metros e duas sequências a 7 metros, sendo que cada sequência diminui o tempo pela metade, 20 segundos, tá? Eu vou tentar fazer o mais rápido possível, então eu vou utilizar o timer aqui. A arma já está municiada. Vou fechar, disparar o timer, me colocar na posição de espera. No apito, vou efetuar os disparos, tá? O alvo está em branco. Consegue enxergar daí? O alvo. Beleza? Então vamos lá. Fechar a arma. Óculos abafador. Pista quente. Dá pra ver? 2,43 segundos. Vamos colocar mais 5. Aí a distância tá 7 metros, tá? Eu não vou fazer a 5 e a 7. Vou fazer as duas sequências a 7 metros. Dois ponto 55 segundos. Fazer a contagem e melhorar lá. Tá muito espalhado. Vamos lá fazer a contagem agora, rapidão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então aqui, um, dois, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 42 pontos. 42 pontos. Tá 7 metros. Faz de conta que é 5. Vamos melhorar isso aqui agora. Vou diminuir a cadência para pegar um agrupamento melhor. Fazendo abaixo de 3 segundos. Três ponto 93. Uma sequência de 5 disparos. Três ponto 87. Vamos ver o resultado. Diminuir o tempo da cadência, consigo resultado melhor. Mas já melhorei aumentando um segundo. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Eu tô achando que um foi dentro do outro, bem aqui, onde tá sujo. Aqui tem uma marca de furação aqui, e aqui tá sujo. Pegou aqui. 10. Então,
Qual foi a pontuação agora? Tudo no 5, só 2 no 4. 48 pontos. Beleza, passava. Tá vendo? Não é um bicho de 7 cabeças, ainda que a gente utilize um revólver, uma arma em ação dupla. Valeu!